Oi, gente, tudo bem com vocês? Voltei para mais um vídeo. Hoje o vídeo é muito, muito especial. Vou estar mostrando para vocês algumas coisas que eu comprei pro aniversário da Pietra. Sim, gente, vai ter aniversário. Depois de muitas indecisões, resolvi fazer. Lembrando que é bem simples. Mas se você também quer fazer o aniversário do seu filho ou da sua filha gastando bem pouco, fica comigo até o final, porque vocês vão ver que tem muitas coisas bonitas e baratas. Então, gente, sem muita demora, se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando aquele like pancada aí pra mim. Se inscreve aqui embaixo no canal se não é inscrito, é só clicar nesse botão vermelho. Compartilhe o vídeo e não esquece, gente, de me seguir lá no Instagram. Vou deixar passando aqui embaixo, porque por lá eu posto de tudo. Então, gente, vou começar aqui mostrar para vocês as comprinhas que eu fiz. Vou pegar aqui aleatório. Não vou falar preço, porque não estou com a nota aqui em mãos. Comprei esse pacotinho aqui de copo descartável. Ele é o de 150 ml e ele vem 100 unidades. Comprei um. Comprei esses pratinhos aqui. Esses são os pratos fundos. Ele vem com 10 unidades. E esse aqui é o de 15 centímetros. Comprei um, dois, três, quatro, cinco. Total de 50 pratinhos. Essa é a quantidade certa que eu vou precisar para o aniversário da Pietra. Não comprei muitas coisas passando para não gastar dinheiro, né, gente? Afinal, tá muito difícil. Os próximos, eu comprei esses pratinhos aqui, os pratos rasos, que é para colocar bolo junto com os docinhos, né, essas coisas. E ele vem com 10 unidades também, e ele também é de 15 centímetros de diâmetro. Eu comprei um, dois, três, quatro, cinco pacotinhos também, no total de 50 pratinhos. Ainda na parte de alimentação, eu comprei os garfos para estar comendo o bolo, né? E aí veio 50 unidades o pacotinho. Comprei também as colheres, que também vem 50 unidades. Compramos os granulados para colocar no brigadeiro. O tema da festa vai ser galinha pintadinha, então eu comprei esse pacote aqui na cor azul. E aqui ele é 500 gramas, granulado colorido, ó, azulzinho. E comprei um amarelo, olha, que também é 500 gramas. Comprei nessas duas cores, já que é o tema da galinha pintadinha, tem a ver com essas cores. Comprei para colocar nas latinhas, vocês vão ver logo mais. Esse pacote aqui de pastilhas confeitadas sabor chocolate. Olha, para colocar nas latinhas, para pôr em cima da mesa e no final distribuir para as pessoas, né? Comprei dois pacotes de pipoca. Comprei esse aqui, vem com 10 unidades aqui dentro. E comprei mais esse aqui também com 10. Total de 20 pipocas. Aqui já é para colocar nas sacolinhas das crianças. Comprei um pacote de bombons, que já tá até aberto aqui, que eu tirei para colocar na xícara do encontrinho que eu fui, ó. Aqui eles não fala a quantidade que tem, né? É 400 gramas, fala bem assim. Mas tem bastante bombom. Vai dar pra ficar bem recheada essa sacolinha. Comprei um pacote de pirulito, também já está aberto, ó. Um pacote de pirulito. Na verdade, ele vem meio pacote, né? E aí, aqui fala que é 50 unidades. Foram tirados 3. Então, já diminuiu aí 3 pirulitos de 50, né? E comprei também para as sacolinhas essa caixa de Nucita. Ó, já tá aberta. Tudo tá aberto, né, gente? Tirei uma também para colocar
na xícara do meu amigo doce. E aqui vem 48 unidades, mas dá que sobra, gente, porque são poucas crianças, mas eu vou colocar bem bastante mesmo. Então, na parte de alimentação, pratinho, essas coisas, foi basicamente isso. E aí eu comprei balões, né? Que foram esses aqui no tema da galinha pintadinha. Ele vem 25 unidades aqui dentro, ó. 25 unidades. Então, eu creio que dê. Comprei esse aqui na cor vermelha, que também vem 25 unidades. E aí, comprei a vela, que foi essa aqui, ó. Mas eu creio que eu vou ter que trocar. Mas foi essa vermelha que eu escolhi. E para enfeitar a mesa, eu comprei essas latinhas aqui, ó. Até já abri, que é para colocar aqueles granulados. Já mandei fazer os adesivos. Comprei em três, em quatro cores. Comprei na cor branca, na cor vermelha, na cor azul e na cor amarela. Comprei também, gente, as forminhas dos brigadeiros. Comprei nas três cores, ó, azul, amarelo e vermelho. Comprei esse simples mesmo, se eu não me engano, ele tava de 79 centavos. E aí, gente, eu comprei esse TNT aqui, amarelo, ó. Ele é enorme. Acho que são 2 metros aqui, se eu não me engano. Eu não comprei na mesma loja, tá? Acho que ele saiu por 3,20, se eu não me engano. Todo amarelo. Eu vou usar para cobrir a caixa de colocar os presentes. Talvez eu grave para vocês. Eu vou ver se dá para mim gravar e colocar em um vídeo separado, tá bom? E aí, junto com as outras coisas, eu comprei esse TNT aqui, ó. Esse aqui são 2 metros também. Esse aqui é no azul com bolinhas pretas. E a gente vai pôr na mesa. Mas não é cobrindo a mesa, porque a minha mesa é de vidro. Depois vocês vão ver em um vlog, tá? Eu vou gravar vlog no aniversário e vocês vão ver toda a decoração. E aí, compramos o painel. Eu ia comprar o painel de papel, aqueles papel cartão, eu acho que chama, só que era muito caro. E aí eu encontrei esse, ó. Eu não sei se tá dando pra vocês verem direito, mas ele é bem bonito. E ele é bem grande, então super valeu a pena. Ele saiu, se eu não me engano, por R$ 23. Mas depois eu deixo o valor aqui pra vocês, tá certo? E depois eu posso usar ele como decoração no quarto dela. Então, gente, foi essas as primeiras comprinhas do aniversário dela. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E se você já fez um aniversário simples aí na sua casa, como eu vou fazer, deixa aí nos comentários que eu vou amar saber quanto você gastou, como você fez, e vou amar essa interação que eu vou ter com vocês, certo? Não esquece, gente, de deixar o like aqui no vídeo, de se inscrever aqui embaixo no canal. O próximo vídeo eu vou estar mostrando a vocês as letras em 3D que eu recebi. E outras coisinhas, sacolinhas, essas coisinhas, esses mimozinhos. Então, esse vai ser o próximo vídeo. Então, para você não perder, se inscreve aqui embaixo, tá certo? Então, super beijo para vocês. Não esquece de me seguir lá no Instagram, @mariasouzaoficial. Vou deixar passando aqui embaixo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.